Weasley. Na velocidade pelo lado direito. Já deixou o Lídio na saudade. Vem o Lucas Caetano ali na cola dele. Agora o Marcos Paulo também chega por ali. Vem na entrada da grande área pro Milan. É, teve roubada de bola lá. E fuga legal lá pela direita, hein? Weasley olhou pra área, levantou. O Tiquinho ajeitou. Desvio, bom levantamento, pra área, quase um gol. Possible.